A história do cicloviajante Ronaldo Barros, o Nano, é um desses casos de amor e ódio. Aliás, no caso dele, ele foi do ódio ao amor. Aquela que ele tanto odiava passou a ser a sua grande companhia num dos momentos mais difíceis da sua vida. Acompanhe comigo. Eu sou Ronaldo de Souza Barros, apelido Nano, um apelido dado quando eu era mais jovem, porque eu era muito pequeno. E hoje eu já sou um cara bem alto e acabou ficando um apelido. Moro em São Paulo, na cidade de Osasco. Trabalho com eventos há mais de 20 anos. Tenho 47 anos e sou um cara de bem com a vida. Sou um cara assim, bem descontraído. Como já se diz por aí, toda paixão me diverte, né? Já fui um cara muito apegado às coisas, muito. E sofri muito por causa disso. E hoje eu sou um cara mais desapegado e tenho descoberto isso, até foi na pandemia mesmo. Caí muito na pandemia por ser autônomo e por ser prestador de serviço e talvez pelo fato dessa área ter sido uma das mais afetadas, que foi a primeira a parar e a última a voltar. Então eu tive depressão, eu fiquei mal, eu tive que fazer tratamento, porque você vê tudo que você construiu desmoronando, então... E hoje o que me libertou, pra falar bem real mesmo, sinceramente, é bike. Coisa que eu odiava, era bicicleta. Bike pra mim, na verdade, eu vinha como um decorativo lá da garagem, ficava na garagem, pra dizer, tem uma bike. E quando eu trabalhava em empresa, eu ia de bicicleta, só que é porque era descida. Então eu sentava na bicicleta e descia. Quando voltava empurrando. Era a hora que eu odiava a bicicleta. Porque eu tinha que ficar empurrando ela. E eu não queria, não aguentava pedalar, não tinha fôlego pra isso nem nada. Então aí eu tinha amigos que faziam viagens, faziam grupos, né? Que pedalavam e tal. Isso antes da pandemia. Isso bem antes da pandemia. E falava pra mim, cara, pô, vamos pedalar. Eu ia até tal determinado lugar. Pedalavam aí seus 10, 15, 20 quilômetros. Eu falava, você tá louco. Eu não sou cachorro, de jeito nenhum, tá doido, não, e eu odiava, paguei com a língua. A bike foi quem me salvou da depressão, na pandemia, justamente na pandemia. A bike que eu tinha era uma bike de ferro, uma bike ganhada de um sorteio ainda na época, e quando eu tive depressão, eu precisei ficar num lugar... Eu precisei fazer um tratamento, mas eu precisava ficar, eu precisei ficar um pouco mais isolado, porque foi bem forte a minha depressão. E aí eu fui pro litoral, fiquei na casa da minha mãe no litoral nesse tempo, né? Fiquei um tempinho lá e acabei levando a bicicleta para lá, porque é reta, né? Plano, então você não precisa pedalar muito, você anda para frente, anda para trás e é tranquilo. E começou a febre das bikes, foi quando começou toda essa febre, todo mundo querendo virar ciclista e pedalar. E coisa e tal. E aí eu peguei e comecei a pedalar também. Só que eu já exagerei. Foi minha segunda vez que eu odiei a bicicleta. Eu achava que eu estava preparado. Eu pedalava na orla da praia e falava, eu estou preparado. E fui fazer um longão no litoral. O que é longão no litoral? Você sai de uma praia para outra praia. Eu tinha ido de Mongaguá com Praia Grande até Santos. São 35 quilômetros. Eu me lembro, eu saí 9 horas da manhã, eu cheguei em casa 6 horas da tarde empurrando a bicicleta. Totalizou 70, né? São 35 e 35 voltando. Eu levei o dia inteiro. Eu taquei a bicicleta no chão. Eu nunca mais faço isso. E que não sei o quê. E que não quero saber. Isso não é pra mim. Só que, tipo, sabe, parece que você, às vezes, eu não sei se é de mim, se é coisa de signo ou o que que é. Eu tenho muito negócio da persistência. Eu acho que um não pra vida a gente já tem. O que a gente tem que buscar é o sim. E se você não correr atrás, você nunca vai descobrir se vai ter o sim ou não. E aí, passado alguns dias, passado uma semana mais ou menos, que eu me recuperei das dores da bike e da raiva que eu fiquei dela, eu falei, eu vou continuar tentando. E comecei. Aí fiz curtos pedais, 5 km, 10. Ah, quando eu fui ver, eu falei, eu quero fazer cicloviagem, eu quero virar viajante, eu quero ir pra estrada. E aí foi assim que começou essa história de paixão pela bike.
Aí eu tinha colocado na minha cabeça, né, que eu queria fazer uma cicloviagem, porque isso começou a virar uma febre, né? Todo mundo pedalava. Só que a minha bike era uma bike muito simples. Eu não tinha uma bike top e eu não queria investir numa bike top, justamente porque eu não sabia se era isso que eu ia continuar fazendo. Eu tinha essa consciência. Mas eu precisava fazer a cicloviagem. E aí eu fiz uma rota religiosa, que é a Rota da Luz, que sai lá de São Paulo, da Estação Estudantes lá, e vai até Aparecida. Dá 205 quilômetros, por montanha, subindo e descendo. E aí eu não tinha nenhuma preparação. Eu fui tudo assim muito de última hora. Uma bike que eu transformei na hora também, da antiga eu transformei para uma um pouquinho melhorzinha, porém ainda não tendo conhecimento, era uma bike de quadro 15, eu sou um cara de 1,80m, o quadro era 15, então você imagina que beleza. Então eu compensei no canote e assim foi, e segui, comprei uma forgezinho pequeno, coloquei na bike, não é essa, né, coloquei e segui. Tô fazendo uma cicloviagem, todo emocionado, na primeira montanha, no primeiro dia, rodei 80 quilômetros dessa estrada, dessa rota turística, lá, rota religiosa, 80 quilômetros, eu cheguei no ponto de apoio com câimbras, empurrando, de noite e com vontade de voltar para casa. Mas aí veio o dia seguinte, e aí deu tudo certo, eu tomei uns remédios, calmei a família, que estava bem preocupada também, porque eu estava em constante tempo que eu tinha conexão com a internet, eu falava para eles, e eles ficaram muito preocupados. E falei que ia continuar, se eu não aguentasse, eu voltaria. Me frustrei muito nessa cicloviagem. Não concluí ela totalmente, eu me perdi numa cidade, eu fiquei mais de uma hora circulando dentro da cidade que ela fazia parte. Quando eu descobri, eu já tinha voltado 4 km para São Paulo. Eu já tinha saído da rota, estava voltando 4 km. E aí chorei. Ah, eu desabafei. Foi um momento assim, mas eu fui até Aparecida. Eu tive amigos que me deram força, família, que me abriram os olhos e falaram: cara, o mais difícil você já fez, foi sair de casa. O mais difícil é sempre sair de casa. O resto você só tem que conquistar. E aí deu tudo certo, consegui concluir. Não fiz o final da rota, mas cheguei em Aparecida. Chorei, muito emocionado mesmo. Mas feliz porque tinha feito minha primeira cicloviagem. Curta, mas satisfeito porque tinha dado tudo certo. Cara, foi assim emocionante. E aí depois dessa, veio outras e veio essa. E que é a mais longa, que é a mais tempo fora de casa. Mas tá maravilhoso, tô curtindo muito essa vibe nova. Esse projeto se chama Terra dos Meus Pais. É um projeto que eu saí com a intenção de conhecer a terra natal da minha mãe e do meu pai. Meu pai, ele é falecido, eu acabei não conhecendo aonde ele nasceu. Saí de São Paulo, cidade de Osasco, né? Já saí de casa já, pedalando, e vim, peguei pela 381, passei por Minas Gerais, que é BH, que é a cidade da minha mãe, né? Belo Horizonte, cidade da minha mãe, fiquei 7 dias lá, conheci a terra da minha mãe, maravilhosa, conheci o lugar onde ela morou, que eu nunca imaginei nem que estava existia ainda. O que é mais emocionante é você criar esse projeto, você e chegar ainda a descobrir que o lugar ainda existe. Aí eu cheguei lá, fiquei até muito emocionado, conversei com pessoas locais lá, que conheceram a minha avó, conheceram a história. Cara, maravilhoso, assim, foi muito emocionante. Coisas que eu nunca imaginei que eu iria passar. E passei por lá, fiquei lá uma semana, turistei, conheci lugares, pontos turísticos lá. E agora tô seguindo, né? Tô indo para Salvador, Bahia. Meu pai é de Salvador, era de Salvador, e quero conhecer a terra dele, né? Aí tem a família também, que é de Ilhéus também, a família do meu pai, que tem uma parte que tá lá, que eu também não conheço. Então, o projeto se chama Terra dos Meus Pais. E optei por vir de bike porque tem coisas que a gente só consegue entender estando na estrada. Então, a gente nunca vai entender mesmo se não
embarcar nessa. O nosso Brasil, ele é maravilhoso. O nosso mundo, ele é maravilhoso, né? E, às vezes, você fazendo isso, você saindo, é só assim que você descobre o quanto é gostoso estar fora. O quanto é bom o conhecimento, assim, a troca que você tem com as pessoas. Isso, para mim, tem sido maravilhoso, assim. Eu tenho trocado conversas, ideias, conhecimentos que eu nunca nem imaginei que um dia fosse conhecer. Então, para mim, corre um sério risco de... Não sei, eu falei, se eu chegar lá, assim, me arrastar um pouco mais para frente, eu vou acabar indo, eu vou seguir. Vamos ver. Eu saí no propósito de baixo custo, eu acampo, eu monto barraca, eu preparo minha comida, eu cozinho ali na hora, eu faço fotos e vídeos com drone. Então, o que eu faço? Eu abordo um determinado local, que talvez seja um canto seguro para mim ficar, e ofereço o meu trabalho na troca de uma pernoite ou um desconto na pernoite do local. Aí eu faço alguns takes, preparo uma edição ali, se ele quiser, se a pessoa quiser, entrego o conteúdo pronto ou entrego o conteúdo cru. Mas o projeto em si é baixo custo. É curtir, é acampar, é ficar no meio da natureza. É usufruir da natureza. Todo dia eu posto alguma coisa, tô procurando movimentar bastante Instagram, nano.pedalaventuras, nano.pedalaventuras. E tem um canal no YouTube que tá subindo os conteúdos, começou a subir agora do início da minha viagem, tem as outras que eu já fiz, mas tá começando a subir conteúdos mais completos da viagem, que é Voo de Pedal Aventures. E aí eu falo que é herança, isso que a gente posta aí é para ver se alguém incentiva esses jovens aí que estão começando. Não é largar tudo e sair na vida, mas aproveitar, usufruir, porque eu acho assim, é um desperdício você ter tanta beleza, cara, e não conhecer. Não precisa ser um projeto de anos na rua, a não ser que você tenha essas condições, para você ter essa liberdade. Mas só de sair, começar e fazer... Seja de carro, de moto, de ônibus, de bike, a pé. Vai, pô. A gente tem um mundo tão lindo para explorar. E ter dinheiro é bom? Ter vida é bem melhor. Bem melhor.